Fala aí, pessoal, tudo bem com vocês? Então, resolvi fazer aqui um plantio hoje de sálvia por semente, certo? Eu já tinha falado em outro vídeo que eu ia fazer esse plantio. Na verdade, eu já encomendei a muda vindo de São Paulo, a bandeja com 15 mudas, umas 4 a 5 vezes, e até hoje, toda vez que o caminhão chega, diz que está em falta a muda de sálvia vindo de São Paulo. O que que eu resolvi fazer? Eu resolvi comprar a semente, certo? Da sálvia, tá aí, e vou plantar. Tá aí, ó, sálvia, certo? Sementes de sálvia, vou plantar. Eu já abri a embalagem, já abri essa daqui que vem dentro. Despejei as sementes aqui, ó, vocês podem ver aí. Despejei para evitar que se perca, botei nessa vasilhinha aí, certo? Essa bandeja aqui, como eu vendo plantas, tem umas plantas que eu produzo. Não vem nessas bandejas, mas essa daqui vem nos mini cactos e as mini suculentas que eu compro, que vem de São Paulo, certo? Algumas vêm de Holambra, aí vem nessas bandejinhas. E eu não tenho jogado nenhuma fora. A Aline tem feito também de sementeira, algumas delas. Outras a gente deu para o meu pai, ele plantou, fez sementeira para Rosa do Deserto. Nessa daqui eu furei bem direitinho embaixo para facilitar a drenagem da água. Deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui para vocês que tá bem. Aí, tá vendo, ó? Bem furado. Ela não vem furada assim. Aí eu furei. Fiz aqui umas covinhas pequenininhas onde eu vou estar colocando as sementes da sálvia, certo? Eu vou colocar duas sementes, gente, ó. Vou tentar mostrar para vocês duas aqui, ó, duas em cada cova dessa, para ver se uma não nascer, se a outra nasce. Certo? Para ver se dá sorte. Então esse vai ser o procedimento que eu vou estar fazendo. Vocês vão acompanhando aí. Espero que a semente dê, né? Porque só são 15 local de plantio nessa bandeja. Poderia estar colocando até mais, mas eu só vou colocar duas mesmo, se der. Duas em cada um deles. Vou tentar mostrar para vocês. Eu estava querendo fazer em uma espécie de estufa, mas não vou fazer não. É, parece que as sementes vai dar. Parece que vai até sobrar. Um pacotinho desse. Dá até para mim saber quantas sementes vieram no pacotinho desse. Pronto. Vou colocar três sementes então, já que sobrou. Bora, uma, duas. Aqui, já estão com duas. Eu tô colocando só uma a mais agora para ver. Qualquer coisa, se nascer bastante, eu tiro umas para vender, né? Mas o objetivo maior é ter elas aqui para o meu consumo. Olha, parece que vai dar certinho, gente. 45 sementes, deixa eu ver, certo? Porque 3 vezes 15, 45, certinho, 45. É isso aí. Foi a quantidade de semente que veio num pacotinho desse, quantidade de semente de sálvia que veio num pacotinho desse. Aqui tá dizendo que tem quantas gramas. Ah, eu cortei a parte que tá aqui, ó, piso líquido. Eu cortei por baixo o saquinho. Não deu pra ver. O que é que eu faço? Agora, pra cobrir, ó, vou pegar um pouquinho desse substrato. Vou só fazer isso aqui, ó. Um pouquinho, ó, em cada lugar desse, ó. Certo? Não quero enterrar a semente completamente pra facilitar aqui a germinação, gente. É só um pouquinho mesmo. Tá aí, ó. E agora é só regar, certo? Eu vou regar com um borrifador. Vou até pegar o borrifador ali para vocês. Pronto, suficiente. Deixa eu ir ali pegar o borrifador. Então tá aqui, ó. Já peguei ali o borrifador, certo? Não tá muito legal não esse borrifador, tá meio duro, mas tá dando certo ali, ó. Vou mostrar pra vocês aí, ó. Agora, pessoal, eu queria deixar essa bandeja aqui. Sempre eu planto umas coisas e deixo a bandeja aqui. Só que uma bandeja maior, vou mostrar pra vocês ali ainda há pouco. Já já vou mostrar. É minha, emprestei pro meu pai e ele plantou um semente de rosa do deserto. E lá na casa dele também fica em cima de uma bancada assim no quintal. E ele foi para a cidade e a gente ficou cuidando do quintal dele lá, chiqueiro de porco, criação de galinha, tudo.
e fui lá ainda pouco mais além e a gente viu que a sabiá andou fazendo um arco em cima da sementeira. Ciscou um pouco, com certeza perdeu algumas sementes de rosa do deserto. E a gente acabou trazendo a sementeira dele para cá, tá até ali dentro de casa na cozinha em cima da mesa que a gente chegou de lá ainda há pouco. A Aline vai dar uma organizada lá para a gente escolher um lugar para deixar. E aí eu tô com medo de deixar essa sementeira aqui também. Aqui tem muita sabiá aqui nesse buzeiro, tem hora que tá lotado. Sabiá, cabeça vermelha, cancão, muito passarinho, muito mesmo. As pombinhas, que o pessoal chama de rolinha. Então tem bastante aqui. Sofreu também. Aí eu vou ver para um lugar certo para deixar isso aqui. Eu ia fazer estufa. Estufa colocando um plástico aí. A gente tem alguns vídeos fazendo a estufa, plantando semente de 11 horas. Mas eu não vou fazer não. Vou plantar desse jeito aqui e vou ver a taxa de germinação desse jeito, certo? Sendo que eu sei que eu plantei três sementes em cada cova. Vamos ver como é que vai sair. Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado, certo? Quando nascer, eu mostro para vocês, certo? E aí, vão deixando nos comentários aí a opinião de vocês. Valeu e até mais.